20 plantas que crescem fortes em qualquer solo. Todo mundo gosta de ter plantas em casa, no quintal ou até em vasos na varanda. Mas nem sempre o solo é perfeito, não é? Às vezes é muito seco, outras vezes encharcado ou até cheio de pedras. A boa notícia é que existem plantas que não ligam para isso. Elas crescem fortes mesmo em solos ruins, sem precisar de muito cuidado. Se você quer começar um jardim ou só ter algumas plantinhas fáceis, essas 20 opções são perfeitas. Vamos conhecer cada uma delas de um jeito simples, como se estivéssemos conversando na cozinha. Primeiro, é importante entender que qualquer solo não significa que a planta vai crescer igual em todos os lugares. Algumas preferem terra mais seca, outras aguentam umidade, mas todas têm algo em comum: não exigem um solo perfeito para sobreviver. Elas são como aquele amigo que come qualquer coisa e ainda fica de pé depois de uma noite mal dormida. Resistentes, práticas e bonitas. Vamos lá, uma por uma, com exemplos do dia a dia para você entender melhor. Cacto. Todo mundo conhece o cacto. Ele vive no deserto, onde quase não chove e o solo é seco e arenoso. Se você esquecer de regar por semanas, ele vai ficar bem. É como aquele vizinho que nunca pede nada e ainda ajuda os outros. Só precisa de sol e um vaso com furos para não encharcar. 2. Suculentas são primas dos cactos, mas têm folhas mais gordinhas como a planta jade ou a echeveria. Elas guardam água nas folhas, então aguentam bem a falta de chuva. São como aquelas pessoas que sempre têm um lanche na bolsa para emergências. Crescem em vasos pequenos, até em xícaras velhas. 3. Lavanda. Essa planta tem um cheiro maravilhoso e fica linda no jardim. Ela gosta de sol e solo seco, quase como se fosse uma pessoa que prefere praia à piscina. Se você mora em lugar quente, ela vai se dar bem. Até em terra com pedras ela cresce, desde que não fique encharcada. 4. Hortelã. A hortelã é tão forte que às vezes até incomoda, porque cresce demais. Se você plantar no quintal, ela pode tomar conta de tudo, como aquele primo que chega e não vai mais embora. Mas é ótima para chás e molhos. Cresce em qualquer solo, até em vasos, e não precisa de muito sol. 5. Capim-limão, também chamado de erva cidreira, é usado em chás e tem um cheiro gostoso. Ele cresce em touceiras grandes e não liga para o tipo de solo. É como aquele amigo que se adapta a qualquer situação. Se a terra for ruim, ele cresce mesmo assim. Só precisa de sol e água de vez em quando. 6. Dente de leão. Essa planta é tão comum que muita gente nem percebe. Aparece até em rachaduras de calçada, como se fosse um vizinho que sempre dá um jeito de aparecer. As folhas são comestíveis e as flores amarelas são bonitas. Ela cresce em qualquer lugar, até em solo pobre. 7. Boldo. Muita gente tem boldo em casa para fazer chá digestivo. Ele cresce fácil, mesmo em solo seco ou com pouca água. É como aquele remédio caseiro que todo mundo tem no armário. Se você plantar um galinho, logo ele vira uma planta grande. 8. Alecrim. O alecrim é uma erva que todo mundo conhece. Usa-se em carnes, pães e até em chás. Ele gosta de sol e solo seco, quase como se fosse uma planta de praia. Se você esquecer de regar, ele não morre. É resistente e ainda deixa o ar cheiroso. 9. Manjericão. Essa erva é famosa na cozinha italiana, usada em molhos e pizzas. Ela gosta de solo úmido, mas não encharcado, como uma pessoa que prefere um clima ameno. Se você regar direto, ela cresce rápido e fica cheirosa. Até em vasos pequenos ela se dá bem. 10. Orégano, outra erva de cozinha, usada em pizzas e massas. O orégano é forte e cresce até em solo pobre. É como aquele tempero que você sempre tem na despensa, porque combina com tudo. Se der sol, ele fica ainda mais gostoso. 11. Sálvia. A sálvia é uma planta bonita, com folhas aveludadas e flores roxas. Ela aguenta solo seco e não precisa de muita água. É como uma pessoa que não reclama de nada. Se você der atenção, ela cresce. Se não der, também. Usa-se em chás e remédios caseiros. 12. Tomilho. Essa erva é pequena, mas cheia de sabor. Usa-se em carnes, sopas e molhos. O tomilho cresce em solo pobre e seco, quase como se fosse uma planta de deserto. Se você plantar em um vaso, ele vai ficar bem, desde que tenha sol. 13. Confrei. O confrei é uma planta medicinal, usada para cicatrizar feridas. Ela cresce em qualquer solo, até em lugares úmidos. É como aquele remédio antigo que as avós sempre recomendam. Se você plantar, logo terá uma touceira grande. 14. Espada de São Jorge. Essa planta é famosa por ser quase indestrutível. Ela aguenta a falta de água, pouca luz e solo ruim. É como aquele móvel velho que nunca quebra. Muita gente tem em casa porque dizem que ela traz proteção. Cresce até em vasos pequenos.
15. Pata de elefante. Essa planta tem um tronco grosso e folhas compridas. Ela guarda a água no tronco, então aguenta bem a seca. É como um cacto, mas com um visual diferente. Se você esquecer de regar, ela não morre. Só precisa de sol. 16. Agave. O agave é uma planta grande, com folhas pontudas. Ele cresce em solo seco e pobre, como se fosse uma planta de deserto. Muita gente confunde com aloe vera, mas é diferente. É forte e bonita, ótima para jardins. 17. Yucca, ou mandioca brava. Essa planta é comum em jardins e tem folhas longas e verdes. Ela cresce em qualquer solo e não precisa de muito cuidado. É como aquela planta que você vê em terrenos baldios e ela está sempre lá. Só não confunda com a mandioca comestível. 18. Babosa, aloe vera. A babosa é famosa por seus benefícios para a pele e cabelo. Ela cresce em solo seco e arenoso, como um cacto. Se você plantar em um vaso, ela vai ficar bem. Só precisa de sol e água de vez em quando. 19. Grama amendoim. Essa grama é diferente porque tem folhas pequenas e flores amarelas. Ela cresce em qualquer solo, até em lugares secos. É como aquela grama que aparece sozinha no quintal. Não precisa de muito cuidado e ainda é bonita. 20. Vinca, ou boa noite. Essa planta tem flores roxas, rosas ou brancas e cresce em qualquer solo. Ela aguenta sol e sombra, como uma pessoa que se adapta a qualquer ambiente. É ótima para jardins e vasos porque é bonita e resistente. Agora que você conhece essas 20 plantas, deve estar pensando, qual delas é a mais fácil? A verdade é que todas são fáceis, mas algumas se destacam. Se você é daqueles que esquece de regar, as melhores são o cacto, a espada de São Jorge e a babosa. Se quer algo bonito e cheiroso, a lavanda e o alecrim são ótimos. Se precisa de uma planta para a cozinha, o manjericão, o orégano e a hortelã são perfeitos. Outra coisa importante, mesmo plantas resistentes precisam de um mínimo de cuidado. Não é porque elas aguentam solo ruim que você pode plantar e esquecer para sempre. Regar de vez em quando, dar um pouco de sol e tirar as folhas secas ajuda a mantê-las saudáveis. É como ter um animal de estimação resistente. Ele não morre se você esquecer de alimentar um dia, mas vai ficar mais feliz se você der atenção. Se você está começando agora, comece com uma ou duas plantas. Escolha as que mais combinam com o seu dia a dia. Por exemplo, se você mora em apartamento e não tem muito tempo, um vaso de espada de São Jorge ou uma suculenta são ótimas opções. Se tem um quintal, pode plantar alecrim, lavanda ou capim-limão. O importante é não complicar. Escolha plantas que se adaptem ao seu espaço e rotina. Uma dica extra: antes de plantar, observe o lugar. Tem muito sol? Pouca luz? O solo é seco ou encharcado? Mesmo plantas resistentes têm suas preferências. Por exemplo, a hortelã gosta de umidade, então se você plantar em um lugar muito seco, ela pode não crescer tão bem. Já o cacto prefere solo seco, então se você plantar em um lugar úmido, ele pode apodrecer. Outra coisa legal é que muitas dessas plantas podem ser cultivadas a partir de mudas ou até de galhos. Por exemplo, se você conhece alguém que tem um pé de hortelã, pode pedir um galinho e plantar em casa. O mesmo vale para o alecrim, o boldo e a babosa. É como ganhar uma planta de presente sem precisar comprar. Se você gosta de cozinhar, ter ervas frescas em casa faz toda a diferença. Um molho de tomate com manjericão fresco é muito mais gostoso do que com manjericão seco. Um chá de hortelã ou capim-limão feito na hora é uma delícia. E o melhor, você não precisa gastar dinheiro comprando essas ervas no mercado. Para quem gosta de jardinagem, essas plantas são ótimas porque permitem experimentar. Você pode plantar em vasos, canteiros ou até em garrafas PET. Pode misturar cores, texturas e alturas. Por exemplo, um vaso com uma suculenta e uma espada de São Jorge fica bonito e diferente. Ou um canteiro com lavanda e alecrim que, além de bonitos, deixam o ar cheiroso. Se você mora em um lugar com clima muito quente ou muito frio, não se preocupe. Muitas dessas plantas aguentam temperaturas extremas. O cacto, por exemplo, sobrevive no deserto, onde faz muito calor durante o dia e frio à noite. A lavanda também aguenta bem o calor. Já a hortelã e o manjericão preferem climas mais amenos, mas se adaptam. Outra vantagem dessas plantas é que muitas delas são perenes, ou seja, duram anos. Você planta uma vez e elas ficam lá, crescendo e se multiplicando. É como ter um amigo que sempre está por perto. Por exemplo, um pé de alecrim pode durar mais de 10 anos se bem cuidado. Uma suculenta pode viver décadas. Se você tem crianças ou animais em casa, é bom ficar atento. Algumas dessas plantas podem ser tóxicas se ingeridas. Por exemplo, a espada de São Jorge e o confrei não devem ser comidos.
Já a hortelã, o manjericão e o alecrim são seguros. Sempre verifique antes de plantar, especialmente se tem pets ou crianças pequenas. Para quem gosta de plantas, mas não tem muito espaço, essas opções são perfeitas. Muitas delas crescem bem em vasos pequenos, como as suculentas, a babosa e o tomilho. Você pode ter um mini jardim na varanda ou até na cozinha. É uma forma de trazer um pouco de verde para dentro de casa, mesmo em apartamentos pequenos. Se você mora em um lugar com solo muito ruim, como um terreno cheio de pedras ou argila, não desanime. Algumas dessas plantas crescem mesmo assim. Por exemplo, o dente de leão e a grama amendoim aparecem sozinhos em terrenos baldios. A lavanda e o alecrim também se dão bem em solos pobres. Outra coisa legal é que muitas dessas plantas atraem borboletas e abelhas, o que ajuda o meio ambiente. Por exemplo, a lavanda e a vinca são ótimas para isso. Se você quer um jardim que ajude a natureza, essas plantas são uma boa escolha. Se você é daqueles que gosta de presentear, essas plantas são ótimas opções. Um vaso de suculentas ou uma muda de alecrim são presentes bonitos, úteis e que não custam caro. É como dar um pedacinho de natureza para alguém. Para terminar, lembre-se, não existe planta que cresce sem nenhum cuidado. Mesmo as mais resistentes precisam de um mínimo de atenção. Regar quando o solo estiver seco, tirar as folhas mortas e dar um pouco de sol já faz toda a diferença. Mas o bom dessas 20 plantas é que elas perdoam os erros. Se você esquecer de cuidar por um tempo, elas provavelmente vão sobreviver. Então, se você quer começar um jardim ou só ter algumas plantinhas em casa, escolha uma ou duas dessas opções. Comece com algo simples, como uma suculenta ou um pé de hortelã. Com o tempo você vai ganhando confiança e pode experimentar outras plantas. O importante é se divertir e aproveitar o processo. Afinal, plantas são como amigos. Quanto mais você cuida, mais elas crescem e te fazem feliz. Aqui vão mais algumas dicas para você não errar na hora de escolher e cuidar dessas plantas fáceis. Primeiro, observe o espaço que você tem. Se for um cantinho pequeno, como uma varanda ou uma janela, plantas menores são ideais. A babosa, por exemplo, cresce devagar e não ocupa muito espaço. Já se você tem um quintal ou um jardim, pode optar por algo maior, como a espada de São Jorge, que fica linda em vasos grandes ou direto na terra. Outra coisa importante é pensar na quantidade de luz que o lugar recebe. Algumas dessas plantas gostam de sol direto, como o alecrim e a lavanda. Outras preferem sombra ou meia sombra, como as amioculca e o lírio da paz. Se o local for muito escuro, como um banheiro sem janela, a planta jade ou a espada de São Jorge ainda conseguem sobreviver, mas vão crescer mais devagar. Não precisa ser perfeito. Se a planta estiver feliz, ela vai mostrar isso com folhas verdes e firmes. Também é legal pensar no que você quer da planta. Se for para comer, hortelã, manjericão e cebolinha são ótimas opções. Elas crescem rápido e você pode usar as folhas frescas na comida. Se for para decorar, a violeta africana dá flores coloridas, e a jiboia fica linda pendurada em um vaso alto. E se você quer algo que quase não precisa de água, as suculentas e os cactos são perfeitos. Eles armazenam água nas folhas e aguentam dias sem rega. Uma coisa que muita gente esquece é o vaso. Ele precisa ter furos embaixo para a água escorrer, senão as raízes apodrecem. Se você não tiver um vaso com furos, pode colocar pedrinhas no fundo para ajudar a drenar a água. E não precisa gastar muito, um pote de sorvete lavado ou uma garrafa PET cortada já servem para começar. O importante é que a planta tenha espaço para crescer. Se você mora em apartamento e não tem muito tempo, não se preocupe. Muitas dessas plantas se adaptam bem a ambientes fechados. A samambaia, por exemplo, gosta de umidade e fica linda em um banheiro com janela. O antúrio dá flores bonitas e não precisa de sol direto. E a espada de São Jorge é tão resistente que até sobrevive em cantos esquecidos da casa. Por fim, não tenha medo de errar. Se uma planta não der certo, tente outra. Cada uma tem seu jeito, e com o tempo você vai aprendendo o que funciona melhor no seu espaço. O legal de ter plantas é que elas trazem vida para qualquer lugar. Mesmo um cantinho simples fica mais alegre com um vasinho verde. E se você tiver crianças ou animais em casa, escolha plantas não tóxicas, como a grama amendoim ou a calanchoe para evitar problemas. Comece aos poucos, observe como as plantas reagem e vá ajustando os cuidados. Não precisa ser um expert para ter um jardim bonito. O segredo é gostar do que está fazendo e se divertir no processo. As plantas vão te agradecer com folhas saudáveis, flores e até frutos, dependendo da espécie. E você vai ver como é gratificante ver algo que você cuidou crescer e ficar forte. Aqui vão mais algumas dicas para você ter sucesso com plantas que crescem em qualquer solo,
mesmo sem muita experiência. Uma coisa importante é prestar atenção na quantidade de sol que o lugar recebe. Algumas plantas gostam de sol direto, como o alecrim e a lavanda, que ficam lindas em varandas ou quintais ensolarados. Outras preferem sombra ou meia sombra, como a espada de São Jorge e a zamioculca, que se dão bem até dentro de casa, perto de uma janela. Se o seu solo for muito arenoso ou argiloso, não se preocupe. Muitas plantas se adaptam fácil. A babosa, por exemplo, cresce até em vasos com terra mais seca e pobre. Já a hortelã, apesar de gostar de umidade, consegue se espalhar mesmo em solos não tão ricos. O truque é regar na medida certa, nem demais para não encharcar, nem de menos para não deixar a terra seca demais. Outra planta resistente é a sálvia, que além de bonita, ainda serve para temperar comida. Ela aguenta sol forte e não precisa de muitos nutrientes. Se você gosta de flores, a vinca é uma ótima opção. Ela floresce o ano todo, mesmo em solos fracos, e ainda atrai borboletas. Para quem quer algo prático, a cebolinha e o coentro também crescem fácil em qualquer cantinho, até em vasos pequenos na cozinha. Se o seu espaço é pequeno, como uma sacada ou um corredor, experimente plantas pendentes, como a era ou dinheiro em penca. Elas ficam lindas em vasos suspensos e não exigem muito. E se você mora em apartamento e acha que não tem jeito para plantas, comece com um cacto ou uma suculenta. Eles quase não precisam de água e sobrevivem até com pouca luz. O mais legal é que, com o tempo, você vai perceber que cada planta tem sua personalidade. Algumas crescem rápido, outras demoram um pouco mais. Umas gostam de água, outras preferem secar entre as regas. Não existe uma fórmula mágica, mas sim o prazer de ir descobrindo o que funciona. E se uma planta não vingar, não desanime. Troque por outra, mude de lugar, ajuste a rega. O jardim é um aprendizado constante, e o mais importante é se divertir enquanto cuida dele. No fim das contas, ter plantas é como fazer novos amigos. Algumas a gente se dá melhor logo de cara, outras precisam de um tempinho para se adaptar. Mas todas elas trazem algo especial para o nosso dia a dia. Um vaso com flores na mesa, uma folhagem verde no canto da sala ou um pé de manjericão na janela já deixam o ambiente mais acolhedor. E o melhor de tudo é saber que você ajudou aquele serzinho a crescer, só com um pouco de atenção e carinho.